tal bater falta no eFootball no estilo Ronaldinho Gaúcho ou no estilo Neymar, por baixo da barreira? Nesse vídeo aqui eu vim te ensinar exatamente isso. É um tipo de chute bem difícil de fazer, mas quando pega fica muito legal. Suavidade, eu sou o Lamirazzi e vamos pro vídeo. Gente fina, a falta rasteira no estilo Ronaldinho Gaúcho, no estilo Neymar, é uma falta muito bonita, porém também muito difícil de fazer, ok? Para vocês terem noção, no meu caso, eu estou jogando praticamente há uns 3 anos seguidos, e eu só consegui fazer esse gol uma vez em live e em partida. Em treino dá para fazer bastante, mas na partida valendo mesmo, no meu caso foi muito difícil, ok? E é essa jogada que eu vou mostrar para vocês agora. Então, para fazer esse tipo de gol é muito simples. Você vai buscar mirar embaixo da perna de algum jogador da barreira, ok? Do jeito que eu estou mostrando para vocês agora. E apertar no mínimo, o menos que você puder, o botão de chute, igual eu estou mostrando para vocês agora. As chances disso acontecer depende, gente fina, depende da máquina, porque depende de quem vai pular, entendeu? Muitas vezes eu já acertei esse chute, ela foi muito bem rasteira, porém todos pularam, menos o jogador que eu queria que pulasse, entendeu? Então é por isso que eu digo que esse tipo de falta aqui é muito difícil fazer em jogo, porém quando sai, sai uma bela pintura, ok? Você viu que os comandos são muito fáceis, o problema mesmo é a bola passar por baixo da barreira, porque depende muito do jogo e da máquina. Aqui no canal tem muito mais conteúdos, então se você puder, dá uma olhadinha. Muito obrigado e até o próximo vídeo.